casa, o presidente da Superliga, nosso amigo Pedro, que está à frente da Liga, tentando trazer melhorias, tentando trazer benfeitorias para o nosso carnaval. Eu tenho certeza que o carnaval da Intendente Magalhães será muito diferente dos carnavais passados, porque com certeza a comissão que a gente está criando está trazendo seriedade, respeito e ordem na casa, para que tenhamos um desfile disciplinado, um desfile honroso, dando condições para as escolas de samba evoluir e fazer o seu melhor lá na Avenida Intendente Magalhães. E eu tenho certeza que a família Lins Imperial fará e honrar, irá honrar o espaço para fazer um grande carnaval e nós voltarmos para a Série Ouro. E aqui ao lado nós temos também a filha da nossa homenageada, Juvelina Perola Negra, a nossa Cassiane Belfort, ou Cassiana Perola Negra. E que é muito honroso estar aqui e chegando aqui agora também parte da Liga, da Superliga, o Hugo, o Pedro, enfim, Flavinho chegando aí também, do Império Serrano e da Superliga. Então é sinal que a nossa escola está no caminho certo, recebendo personalidade, pessoas de respeito, que olham com muito carinho a nossa escola e a nossa comunidade. Galera, vamos acreditar que raça, chão, comunidade nós temos. Só depende da gente, que nós fazemos um grande carnaval e bater e voltar para o nosso lugar. Gostaria de uma salva de palmas, rolando a bateria, para Cassiana e para o Pedro, personalidade do samba e da Liga Imperial. A palavra para as autoridades, por favor. Boa noite a todos. Presidente, é sempre uma honra estar aqui. Da última vez que fizemos a visita, ganhei uma lembrança que está lá na nossa mesa. Tenho um carinho muito grande pela Imperial, por toda a sua comunidade. Desejo muito boa sorte, seja um desfile maravilhoso, que hoje seja escolhido o melhor samba que possa representar toda essa comunidade. E a gente está junto, já te disse, estamos fechados, vai ser o melhor carnaval da nossa vida. E a gente está preparando um grandioso projeto, um grande desfile para todos. Conta com a gente, a gente está junto. Muito obrigado a toda a sua comunidade. Parabéns pelo trabalho e pela luta de todos aqui, que a gente sabe que não é fácil. Mas o samba não é fácil. Para a gente estar junto e buscando o melhor para todos nós. Cassiana, minha linda, pagodeira, sambista, e abraçou a causa da Liga Imperial Juvenil para o Carnaval 2024. E em breve teremos aqui a roda de samba da Cassiana aqui na quadra, para alegrar os finais de semana da nossa comunidade, se Deus quiser. Lembrando que no dia 5 de novembro, pela primeira vez, a quadra Liga Imperial, show do Que Loucura. Ingressos a R$10, segunda-feira que vem, vira um lote. Então, alguém que estiver interessado, é só procurar aqui na secretaria da quadra, de segunda a sexta, de 9 às 17, ingressos a R$10. Aqui na quadra, só procurar aqui a secretaria da quadra. Em breve, a roda de samba da Cassiana. Cassiana, uma palavrinha para a sua comunidade, por favor. Nossa, boa noite, gente. Felicidade me resume. Eu acredito que se a minha mãe estivesse aqui, estaria também muito feliz. Agradecendo, Gradonos, não posso falar no microfone, mas depois a gente conversa. Mas assim, muito feliz, muito honrada. E como eu falei, a minha mãe, se aqui estivesse, também estaria muito honrada. Flávio, tá lindo, tá tudo maravilhoso. E eu tô crendo que a gente vai rumo à vitória. A vitória é nossa. Ei, vambora! Já foi, já aconteceu! E agora que vocês respeitem todas as quatro parcerias, as quatro parcerias que chegaram até aqui, com certeza, estão aptas a se tornar inoficial da Liga Imperial. E como sempre, o processo vai ser mais do que transparente. Ao final da última apresentação, vai ser chamado aqui no palco, jurado a jurado, e cada jurado vai pegar o seu samba e vai escolher, colocar essa urna aqui, e é o término do último, dando a cara, todo mundo dando a cara, mostrando, e é a comunidade.
pacote e são os segmentos que vão escolher o samba. Todos os segmentos estão votando, já foi narrado e falado aqui. Cada um vai pegar o seu papel e colocar aqui. E o samba que tiver maior número aqui é o hino oficial da escola de samba. Boa sorte a todos. Vamos lá, respeitando ordem e respeito a toda a parceria. Muito obrigado pela atenção de todos e que Deus é o melhor para a nossa lista imperial. Boa noite e vamos lá. Obrigado, presidente. Obrigado, nosso querido presidente da Superliga, Pedro Silva. Muito obrigado à nossa querida Cassiana, eternamente a filha da nossa querida homenageada Jovelina. Cassiana, Pedro Silva, o meu samba, que é o melhor samba, é o quinto samba. Dá para vocês colocarem na urna? Vamos fazer história, vamos lá.
Eu não sei o que é isso.
Thank you.
força e fazermos um grande carnaval para nós voltarmos para o nosso local, que é a Marquesa Bucaí, com todo o respeito às nossas corrimãs. Quem é do Lins, quem é de Pereira sabe o sacrifício que a gente tem aqui no dia a dia para fazer esse carnaval. E não vai ser diferente, mas tenho certeza, com o apoio de todos vocês, nós voltaremos para o nosso espaço e nosso local. Galera, a partir de agora, o samba é da Sociedade Recreativa Escola de Samba Lins Imperial! É isso aí. Meu carnavalês, quer falar alguma coisa? Boa noite, Lins Imperial! Hoje eu fiz questão de vestir a camisa do carnaval de 2007, de 16 anos atrás, que foi o carnaval campeão da Lins Imperial. Chico Mendes, o arauto da natureza. Carnaval que eu tive a honra de ser campeão nessa escola de samba, junto com o Flávio Melo, com a Érica e com tantas pessoas que estão aqui hoje presentes nessa quadra. Escola de samba é política, sim. E como uma escola política e democrática, a Sociedade Recreativa Escola de Samba Lins Imperial escolheu democraticamente o samba que todos nós vamos abraçar, independente de quem votou samba 10, 12 ou 15. O samba agora é esse. Salve a Lins Imperial, salve Jovelina Pérola Negra. É isso aí, meu caralho.